Érica, que tal fazer uma graduação ou pós-graduação à distância, diferenciada, sem ter que pagar mais por isso? Então estude na Uninter. Aqui o seu tempo rende e você aprende muito mais. Inscreva-se já, uninter.com. Bom dia, boa tarde, boa noite, você que acompanha o canal NG. Mais uma vez, nós estamos aqui para a palavra do prefeito. Hoje o ambiente é um pouco diferente. Hoje nós estamos aqui no Centro Olímpico, tá? Mas é mais uma palavra do prefeito, Dr. João Melo, prefeito de Ibiúna, que vai contar para nós o que aconteceu nessa semana, tá? Confira aí. Bom dia, prefeito. Bom dia, Leandro. Bom dia, amigos que acompanham a TV NG. Prefeito, mais um dia para falar, mais uma palavra do prefeito dessa semana, né? Tem bastante coisa para a gente conversar hoje. Prefeito, vamos começar a falar do café hoje. Hoje café com o pessoal do turismo, cultura, esportes, não é isso? Exatamente. Hoje com o pessoal da pasta de turismo, cultura, esporte e lazer. A gente fundiu essas quatro pastas por entender que elas são afins. E a gente vai tomar um café com eles aqui no Centro Olímpico, a equipe é grande, e a gente vai tomar um café bem gostoso com eles e trocar ideias e aprofundar um pouco mais as nossas ações nesse sentido. Você tem uma agenda atribulada hoje, você vai estar visitando alguns bairros, né? Isso, saindo daqui a gente vai lá para Ressaca, da Ressaca está mandada ali no Paruru, Piratuba, aquela região a gente vai dar uma caminhada, ver como é que estão os problemas, o que a gente já pediu para arrumar, se já foi arrumado, como é que as coisas estão. Prefeito, na terça-feira passada começou o ano legislativo da Câmara, né? E o senhor esteve lá e fez uma visita para os vereadores, fez a abertura dos trabalhos, né? Conta um pouquinho para nós a respeito dessa parceria que você tem com a Câmara, né? Uhum. E dessa terça-feira. Na verdade é isso. Terça-feira passada foi a primeira sessão, né, legislativa. Os vereadores tomaram posse junto com a gente no dia 1º de janeiro, mas já entraram em recesso. Começando a atuar efetivamente, né, digamos assim, na terça-feira passada, dia 7, se não me engano. E eu fui recebê-los, digamos assim, apesar da Câmara não ser a casa do Executivo, mas eu fui lá recepcioná-los e agradecer o apoio que eles têm nos dado neste um mês, que apesar de recesso, que eles poderiam estar teoricamente de férias, mas não, uma grande parte deles trabalhando, se interessando, perguntando como é que as coisas estão caminhando, sugerindo alternativas, trazendo pleitos da população, porque o vereador, no fim das contas, ele acaba sendo o primeiro para-choque, né, onde a população vai e procura e leva suas queixas, leva suas sugestões, tira suas dúvidas, então a gente foi lá agradecê-los. E nessa participação eu dei um breve relato do que tinha acontecido naqueles 38 dias de gestão. A gente contou um pouquinho do que a gente vinha fazendo, superficialmente do que a gente encontrou, porque ainda tem muita coisa a ser vista, né, na administração, mas a gente teve essa participação e eu achei que foi muito proveitosa. A maior parte dos vereadores apoia a administração, a maior parte deles tem realmente sido muito parceiro. Perfeito. Tivemos também assinatura com o secretário de Desenvolvimento Social, né, o Floriano Pesa, né? Duas assinaturas extremamente importantes para a Ibiúna, né? Qual Sim. Você? Então, nós tivemos na parte da tarde, né, lá em Sorocaba, a assinatura do Fundo de Assistência Social e do Viva Leite, né? O repactuamento do convênio, aumentando inclusive o número a quantidade de leite que é distribuída por Ibiúna. Uma das coisas que a gente está reorganizando também, né? Para colocar em pontos certos, com um controle um pouco mais justo, né, dessa distribuição. E foi realmente um ato bastante interessante. O deputado Floriano, né, que é o secretário, atual secretário estadual de desenvolvimento social, é uma pessoa que tem um apreço muito grande por Ibiúna. Ele passou sua adolescência aqui, né? Os pais tinham chácara aqui em Ibiúna e ele se lembra do tempo passado e a gente lembrou de coisas comuns e tal. Então fomos um vínculo bastante importante. Já começamos a costurar, né, alguns apoios maiores, alguns repasses para o município, e aquela história que a gente sempre diz, né? O município passa por situação financeira difícil, tudo que a gente conseguir trazer de recurso é bem-vindo.
E realmente foi um momento bastante importante. A gente teve a participação, inclusive, da deputada estadual Maria Lúcia Amari, que também tem um apreço muito grande por Ibiúna. O Leandro sabe disso, né? Sempre a apoiou. E a gente também conseguiu alguns compromissos com ela. Certo. Além dos compromissos com a deputada Maria Lúcia, você também teve a visita do deputado João Caramês, né? Que também é um parceiro de Ibiúna há muitos anos, né? O deputado do PSDB, e eu queria perguntar para você, ele trouxe alguma novidade, algum compromisso com a gente? Como foi essa conversa? É, o deputado João Caramês também é uma pessoa que a gente conhece há muito tempo, sempre atuou em Ibiúna, digamos assim, como deputado, sempre foi muito bem votado no nosso município, sempre trouxe recursos, emendas para cá. E a conversa foi uma conversa bastante ampla, ele ficou um tempo grande, ele ficou em Ibiúna perto de 3 horas, quase 4 horas. A gente acabou indo almoçar juntos e tal, onde pudemos, de uma forma mais tranquila, né, mais informal, trocar algumas ideias sobre a administração. O deputado foi prefeito de Itapevi, foi secretário da Casa Civil, e tem uma vasta experiência, tanto no Legislativo quanto no Executivo. E foi bastante importante, foi muito boa. Já se comprometeu a pleitear, né, recursos para o município, nos vários programas que o governo do estado tem, e da possibilidade de liberação de recursos de emendas parlamentares, né? A gente sabe que o governo do estado tem contingenciado um pouco, tem dificultado um pouco a liberação dessas emendas, mas com o empenho do deputado, com o apoio, isso é possível que aconteça. É certo, perfeito. Bom, vamos falar um pouco da polêmica que foi a semana do transporte. O que, tirou de como experiência até desse uma semana que foi meio tumultuada, mas a gente sabe que para que as coisas se acertem, normalmente tem que passar por uma... Isso é uma coisa que, assim, eu tinha certeza que as coisas iam se ajustar. As pessoas às vezes criam fatos, factoides, na verdade, né? Porque não são fatos. Eu usava um exemplo quando encontrava com as pessoas mais exacerbadas e tal, que é assim, por mais que você esteja indo para uma casa melhor, uma mudança de casa, você está indo para uma casa melhor, mais ampla, onde você vai ter mais conforto, mais tranquilidade, mais segurança, no começo é aquela história, você não sabe onde é que ficou a camisa, meu Deus do céu, cadê a panela, até que você consiga achar as coisas, por mais planejado que seja, por mais organizado que seja, sempre acontece isso, isso é natural. Então, as coisas transcorreram como imaginávamos. Num começo, de uma forma mais agitada, com mais ajustes a serem feitos. Os ajustes foram feitos e, no decorrer da semana, as coisas foram muito mais tranquilas, como já esperávamos. E a grande maioria da população, né, é o que o João Dória fala muito, que a gente está usando essa expressão também agora, estou tendo que usar, na verdade, a grande maioria silenciosa está satisfeita. A grande maioria da população está satisfeita com ônibus mais novos, mais linhas, acessibilidade. Então, tudo isso realmente nos dá tranquilidade, nos dá força para continuar no caminho de fazer as coisas direito, entendendo que muitas vezes o primeiro momento pode parecer traumático, mas que as coisas vão se colocando nos eixos e vão para frente. Então, estou tranquilo em relação a isso. Ok, perfeito. Eu queria que você sintetizasse o que aconteceu com os guardas municipais aí. Já o ano passado foi preso alguns, esse ano foram presos mais 5, parece que tem 2 foragidos, mas eu sei que não tem nada a ver com a prefeitura, a gente sabe que não tem nada a ver com a sua gestão, né? Mas se você teve alguma conversa, como que está essa situação? Só para passar para a população. Sendo breve, direto e objetivo, isso daqui é a culminância de uma investigação que já vem sendo feita pela Polícia Civil há bastante tempo. Realmente não é nada que aconteceu agora, nesses últimos 40 dias. A guarda foi comunicada, né, no seu comando, de que haveriam algumas possíveis apreensões de guardas municipais. No que houve a possibilidade de apoio, e que se precisou disso, na verdade, né, para que as coisas corressem da forma mais digna, mais justa e mais correta, nós atuamos. E detalhes a gente não tem, porque isso é, como eu disse, é uma investigação da Polícia Civil que corre ao largo da administração. A gente tem que aguardar os fatos, aguardar as repercussões disso, né, repercussões jurídicas e legais disso, para poder tomar algum tipo de atitude. Ok, perfeito.
E mês de carnaval, daqui 2 semanas, né? Eu fiquei feliz de conversar com você hoje e saber que Biúna está preparada para fazer uma grande festa, né? Então, conta para nós a respeito dessa festa que nós vamos ter, se tem estrutura, como que está acontecendo. Então, na verdade, é assim, Biúna é uma instância turística, a gente tem que investir muito nisso, tem que ressaltar essa nossa característica. A gente sabe que vários municípios da região não vão fazer carnaval, né? E Biúna tem uma tradição, longa tradição de ter um carnaval muito bom, e a gente quer aproveitar, inclusive, né, esse momento de não carnaval nas cidades do entorno para atrair esses turistas para que venham aqui. A gente realmente já está com a estrutura montada, os gastos vão ser muito mais baixos, mas absolutamente muito mais baixos em relação ao ano passado, porque a gente vai contratar pessoas e bandas, né, e grupos do município, vão favorecer o nosso pessoal, que obviamente com isso reduz o custo também. A gente está fazendo parcerias de maneira que grande parte do custo da infraestrutura, né, da montagem de palco, som, essas coisas, corra por esses parceiros e não tenha que ser um desembolso direto da prefeitura. Então a gente está cortando ao máximo os gastos, mas ao mesmo tempo atraindo os turistas, atraindo as pessoas para que venham se divertir em Biúna e levem essa boa impressão, né, essa alegria que o ibiunense tem, essa alegria que o ibiunense sempre manifesta. E nós que somos instância turística hoje ainda de direito, né, hoje ainda só no papel, a gente já quer dar um pontapé inicial com um carnaval de qualidade e mostrando que a gente sabe receber, a gente sabe recepcionar os turistas. Perfeito, muito obrigado. Semana que vem estaremos aí novamente, né? Deixa a palavrinha final de sempre. Na verdade, a palavra final é quase um repeteco da semana passada. Para que a população saiba que a gente está empenhado, a gente está se dedicando ao máximo, tudo que a gente tem feito é com planejamento, não é de forma atabalhoada. Algumas vezes as coisas podem demorar um pouquinho mais para que apareçam, porque a gente quer fazer do jeito certo, né? Respeitando os trâmites legais, respeitando a ordem cronológica das coisas, e tudo tem o seu tempo, né? Quando você põe uma semente, não é possível que de uma hora para outra ela já germine e floresça. E eu digo que os nossos atos são como pequenas sementes que estão sendo plantadas numa gestão de 40 e poucos dias. Então, que já estão sendo cuidadas, estão sendo adubadas, regadas, e que gradativamente elas vão germinando, vão crescendo, até que num futuro breve, se Deus quiser, vão florescer, vão transformar Biúna num lugar muito melhor para nós todos. Ok, Fefe. Até semana que vem. Até semana que vem. Obrigado. Então, como você conferiu, hoje foi a palavra do prefeito. Ele falou sobre transporte, falou sobre o carnaval, falou várias coisas. Semana que vem tem mais. Aguarde. Lembre-se, esse canal NG é o canal que foi feito para você. Ok? Até a próxima.